Boa noite, senhores. Boa noite, boa noite. Tudo bem, meninos? E aí, Dani? Oi, Eduarda. Oi, Letícia. Boa noite. Fala, Zé Augusto. Fala, Nias Ponce. Oi, Ludi. Boa noite, oi, Nicole. Oi, Júlia. Fala, Eduardo. E aí, Giovana? Firmeza, galera. Oi, Júlia. Fala, Maria Clara Pérez de Castelo Branco. Que nome chique, gente. Deus é, mas se tivesse o nome desse, eu escrevia ele inteiro também, bebê. Assim, pra pagar de elite. Né, não? Você pega a galera que o sobrenome fez, nem escreve. Eles põem só o nome, assim, ó. João. Nem escreve o resto, não. Vou pôr meu nome, não. Vou achar que eu sou humilde. Mas é nóis, vamos lá, gente. Galera, só me confirma aí. Isso aqui foi onde nós paramos, não foi? Nossa última aula foi sobre Revolução Industrial. Paramos aqui na concepção aqui das reações dos movimentos operários, tá? Olha só, eu tava dando aula pra uma outra turma online aqui. Os meninos até me falaram. Não sei se isso já aconteceu com vocês. A minha câmera do Meet, eu clico nela, aí tá aparecendo que o computador não tem câmera, saca? Aí eles falaram que tem que atualizar. Aí vai ficar sem aparecer a minha cara mesmo. É até bom que você não vê o rostinho exótico do seu professor, tá? Maria Angélica, vai tomar no cu. Tá bom? É isso. Tá? Pijaminha foda, imagina que cena ridícula. De tanga, né? O cara tá de tanga tomando cerveja e tá esse migué. Não, eu queria estar de tanga tomando cerveja nesse horário. Mas, infelizmente, ainda tem compromissos físicos e intelectuais. Tá? Em plena terça? Ah, meu filho, eu tô utilizado. Que é pressão, né, filho? Tem tido condições? Deus tá abençoando, então nós vamos lá pra cima dela. Mas vamos, gente, vamos começar? Vocês têm um cronograma, né? E pelo nosso cronograma, eu vou até abrir uma página nova. Vai que depois eu uso isso aqui. Nós vamos entrar na parte francesa da história agora, que é a parte de iluminismo. E logo em seguida na Revolução Francesa. A gente vinha estudando até então a parte inglesa, né? Nós começamos com a Revolução Industrial, depois nós começamos, ou perdão, nós começamos com a Reforma Protestante. Aí a última das reformas protestantes foi a Reforma Inglesa, né? A Reforma Anglicana. Aí depois a gente entra lá na Revolução Inglesa, no absolutismo inglês, fala sobre Stuart, fala sobre os Tudor, depois sobre os Stuart, e aí vem a Revolução Gloriosa na Inglaterra. Em detrimento dessas revoluções inglesas, né? Em detrimento dessas transformações, nós vamos ter a Primeira Revolução Industrial, foi a matéria da aula passada. Ao mesmo tempo que estava acontecendo a Primeira Revolução Industrial na Inglaterra, nós vamos ter um movimento teórico-filosófico iniciado na França, na Inglaterra, em alguns outros países, chamado Iluminismo. Então vamos lá? Última setinha e escreve pra mim assim, ó, século XVIII. Século XVIII foi o século das luzes, tá? Quando você estuda a história do Brasil, o século XVIII no Brasil é o século do ouro. O século XVIII na Europa é o século das luzes. E o que foi o Iluminismo? Qual que é o conceito? Você vai escrever assim, ó, foi um movimento teórico-filosófico. Teórico. Filosófico. De oposição ao antigo regime. Deu origem ao pensamento liberal. Então, o iluminismo foi um movimento teórico-filosófico. Fica pra você entender. O iluminismo foi um movimento de pensadores, cara. Foi um movimento de filósofos. Foi um movimento, não foi de militares, de generais, nada nesse sentido, entendeu? Foi um movimento de pensadores mesmo. Foi um movimento desses caras mais vinculados ao pensamento intelectual, que começaram a criticar a sociedade de seu tempo e, de certa forma, propor uma nova forma de organização, certo? Quando eu falo que eles criticaram o antigo regime, o que é o antigo regime mesmo? Já falei sobre isso. Criticar o antigo regime é criticar especificamente o quê? Hã? O Estado absolutista, a economia mercantilista, a sociedade estamental. O antigo regime era o um modelo de organização dos Estados modernos da Europa. Durante a Europa moderna, aquele modelo com que os Estados se organizavam era o antigo regime. Certo? Vamos lá, ó. Valores do iluminismo. Tipo, o que que os iluministas... Iluminismo. O que que os iluministas pregavam de uma maneira geral? Primeira coisa, o racionalismo. A luz é a razão, né, galera? Quando eu falo século das luzes, a luz é a razão. Você já viu quando você está em dúvida de alguma coisa, você pergunta para alguém assim, oh, me esclarece uma coisa aqui. E a gente fala assim, não, professor, tem como você me dar uma luz? Já viu que são termos que constantemente a gente usa para tentar entender uma coisa melhor, tentar esclarecer algo, né? A Idade Média, durante muitos anos, foi chamada de Idade das Trevas pela história. Acho que todos vocês já ouviram falar disso. Justamente por ser um período onde o homem não tinha liberdade de pensamento, não tinha liberdade de questionamento. Então, a racionalidade, ela está muito implicada a isso. Dentro do processo evolutivo das espécies, qual é a nossa? O Homo sapiens sapiens. Por que nós somos sapiens duas vezes, hein? Por que sapiens sapiens? Porque o homem que sabe, sabe. Porque a nossa capacidade de racionalismo não está só no pensar. Entendeu? Entendeu? A nossa capacidade está no quê? Está no questionar, no criticar. Anabel, é só você ler automaticamente que nós colocamos aqui, ó. Entendeu? Iluminismo, movimento teórico-filosófico de oposição ao antigo regime que deu origem ao pensamento liberal. Entendeu? Então, responde a sua própria pergunta. Então, você tem dentro do iluminismo a origem do pensamento liberal. É só ler o que você escreveu. Então, vamos lá. Então, o primeiro valor é o racionalismo. A racionalidade. O principal valor, a principal essência do racionalismo é o cientificismo. A ciência, ela não se desenvolve sozinho. A ciência, ela depende da capacidade da racionalidade. Entende? Marcelo, esse racionalismo iluminista, esse cientificismo iluminista, ele pode estar relacionado à Revolução Industrial? Claro que sim, né? Claro que sim. Entende? Então, quando você prega o desenvolvimento do pensamento racional, você automaticamente vai ter um progresso científico. Certo? Agora, os iluministas, eu costumo falar que eles eram meio coaching do século XVIII, saca? Porque eles tinham dois valores muito interessantes, o otimismo e o progresso. Professor, progresso não é um valor positivista? Também. Progresso é também um valor positivista. Mas ele é, antes de tudo, um valor iluminista.
Vamos lembrar que o iluminismo, o positivismo, ele vai derivar, né? O iluminismo, ele vai inspirar outras correntes teóricas como o positivismo que vem no século posterior, que é o século XIX, tá bom? Então é interessante que você entenda isso. Fica ser otimista, é acreditar. Os iluministas, eles acreditavam que eles eram capazes de mudar a sociedade do seu tempo. E eles criam que essas mudanças iriam levar a sociedade a um passo adiante, que iria levá-los ao progresso. E o valor iluminista mais bonitinho que eu acho é o último, que é a busca pela felicidade. Que é a busca pela felicidade. Os iluministas acreditavam que o conhecimento conduz à felicidade. Inclusive, um iluminista chamado Denis Diderot, ele escreve isso no final de sua obra. O conhecimento conduz à felicidade. Então, quanto mais acesso, quanto mais liberto for o conhecimento, mais esse homem é feliz. Eu costumo dizer o seguinte: você já viu quando você está? Isso só vai quando você quer. O Paulo Freire fala que quando o aluno não está disposto a aprender, ninguém é capaz de ensinar. Eu acho essa frase genial. Quando o aluno não está disposto a aprender, ninguém é capaz de ensinar. Quando você senta numa aula meio que obrigado, não tendo a fim de aprender, não querendo aprender, o cara pode ser o melhor professor do mundo, ele não é capaz de ensinar. Então, esse exemplo não vai valer para você, por exemplo. Agora, você já viu quando você está ali, você precisa aprender, você está a fim de estudar, você sabe que aquilo é importante, você está ali focado, você está prestando atenção, só que você não consegue entender. Todo mundo já passou por isso. A gente passa por isso quase todos os dias, às vezes. Não é verdade? Você tá ali se esforçando, tentando, mas você não consegue entender o que tá acontecendo, cara. Você já viu tanto que é ruim, não é, Nicole, Julie? Cara, quando a aula é presencial, às vezes eu vou dar umas matérias, tem umas matérias histórias, tipo, sei lá, unificação alemã. É uma merda, cara. Nem eu entendi até a unificação alemã direito. Eu acho que foi de um jeito, mas não sei se foi daquele jeito. É uma matéria chata, é uma matéria difícil, entendeu? Então você olha pra aquilo e pensa, porra, que merda é essa? Né? Unificação alemã, cara, que porra é essa? Aí você olha pra cara do menino e tá triste. Você olha pra cara dele e tá, sabe, abatido. Você vai pensar, nossa senhora. Tá com vontade de morrer. Da hora que eu pergunto, você quer cagar, foi de cara é essa? Né? Porque tá mal. Quando você não consegue aprender, quando você não tem conhecimento, é um negócio que faz mal pra gente. Entendeu? Agora, quando é o contrário, você tinha que ver sua cara também. O professor começa a explicar, o professor começa a entender e você começa a aprender a matéria. Você, tem uns, até um sorrisinho pra gente, sabe? Fica balançando a cabecinha assim. Aí você pega a lista pra responder, você acerta o exercício. Você não se sente bem quando isso acontece. Isso não te dá, de certa forma, uma realização. Você fala, porra, cara, eu aprendi isso aqui, cara, que legal. Você vai fazer a lista, você sabe resolver os exercícios. É isso que o iluminista está falando. Entendeu isso? É isso que eles estão falando. Ele não está falando que, ah, quem não tem conhecimento é triste, é depressivo. Não, é isso. Mas quanto mais acesso ao conhecimento a sociedade tiver, entendeu? Mais feliz ela vai ser. Tanto é que esse pensamento dos iluministas foi estabelecido pelos enciclopedistas. Vou citar eles aqui até então. Certo? Vamos lá. Então, o iluminismo, ele se opõe ao antigo regime. O iluminismo, ele se opõe ao antigo regime. O antigo regime, vamos lá, ele vai se basear basicamente na oposição inicialmente ao absolutismo. Se o iluminismo se opõe ao absolutismo, e o absolutismo é o pensamento político da Idade Moderna, e o iluminismo cria o pensamento liberal, então o iluminismo vai criar o liberalismo político. O iluminismo vai criar o liberalismo político. Então, o liberalismo político é o pensamento iluminista que critica o absolutismo. Eu vou falar de novo. O liberalismo político é o pensamento iluminista que critica o absolutismo. Entendeu isso? Quais foram os teóricos? Quais foram os pensadores iluministas do liberalismo político? John Locke. Montesquieu. Voltaire. E Rousseau. Entendeu? Voltaire e Rousseau. Então, John Locke, Montesquieu, Voltaire e Rousseau são os pais, são os grandes precursores do liberalismo político. Vocês têm aula com o João? Vocês têm aula de filosofia, sociologia? Vocês têm? Com o João ou com o Pan? Tem, né? Eu, inclusive, na quarta-feira, quando eu entro no semipresencial, eu entro depois do João. Então, eu vejo o quadro dele. Ele já falou de algum desses caras com vocês. Não é? Hã? Já trabalhou algumas dessas perspectivas iniciais, tá? Eu não vou ficar aqui dando aula de filosofia sobre cada um desses pensadores, não, até porque isso quem faz é a filosofia. Aí a galera pergunta: ah, Marcelo, eu não sei o que o Locke fez. Me fala. Não, não te fala, é filosofia, vai estudar. Vai ver a aula de filosofia, né, Marcelo? Ah, eu não sei o que o Rousseau fala, tem como você me ajudar? Não, não tem como. Entendeu? Você vai estudar filosofia, olha aqui ela fazendo falta para você. Senão, não fecha meu conteúdo. Tá? Então, ó, o Locke é o pai do liberalismo político. Entendeu? O Locke é o pai do liberalismo político. Certo? Eu até entendo, né? Para quem o foco é mais na Univ, por exemplo, não cai, né? Quem quer o Univ não cai. Na Univ Evangélica cai uma ou duas questões raramente dentro da prova de história. Então é foda. Eu só tenho inveja do João, porque ele ganha o mesmo que eu para dar aula para 7 pessoas. Eu queria. Seria bem mais fácil, né? Seria mais rápido, assim. Vou perguntar se ele não quer trocar comigo. Quem sabe, já aceito. Triste. Tá? Vamos lá. Então, ó, o Locke é o pai do liberalismo político. Júlio, jamais, não é ódio. É só higiene mesmo, é só uma outra concepção. Certo? O Montesquieu é o pai da tripartição do poder. Montesquieu é o cara que vai defender a ideia dos três poderes. É a ideia que vai defender a ideia do pensamento tripartido, executivo, legislativo, judiciário e tudo mais. Tá? O Voltaire é o cara que vai se destacar pela liberdade de expressão, pela liberdade política, pela liberdade de imprensa. E o Rousseau é o cara do poder emanado do povo, é o cara da democracia, do pensamento popular, do contrato social. Tá? Então, os liberais políticos, eles vão criticar o absolutismo. O Locke, por exemplo. O Locke é o pai do liberalismo político. Ele fala assim, ó, que o Estado, no caso, o rei, precisa existir para garantir os direitos naturais do homem. Quais são os direitos naturais do homem, segundo Locke? Vamos ver. A vida, a propriedade, a liberdade. Boa, Paula. A vida, a propriedade, a liberdade. Então, o Estado, ele tem que existir para garantir esse direito. Entendeu? Não é o Estado que escolhe, galera, se você vai ter esse direito ou não. Tá? O Estado, ele existe para garantir esses direitos. O Locke também é um contratualista. Quais são os contratualistas? O Hobbes, lá do século XVI, o Locke, do século XVII, e o Rousseau, do século XVIII. O Rousseau é o cara que escreve a obra O Contrato Social. Tá? Agora, se eu sou um pensador desse, que ao invés de criticar, de me opor ao absolutismo, eu escrevi uma crítica, uma oposição ao mercantilismo. O que era mercantilismo mesmo? Era o modelo econômico da época, é o pré-capitalismo. É o Estado controlando a economia.
Se eu fizer uma oposição ao mercantilismo, que tipo de liberal eu sou? Hã? Que tipo de liberal eu sou, galera? Se a oposição ao absolutismo é o liberalismo político, a oposição ao mercantilismo é o liberalismo econômico. Boa. Entendeu? A oposição ao mercantilismo é o liberalismo econômico. Quais vão ser os pensadores do liberalismo econômico? O Adam Smith. Se o Locke é o pai do liberalismo político, o Adam Smith é o pai do liberalismo econômico. Tá? Os fisiocratas. Aí tem. O que era a fisiocracia? Era uma escola de economistas liberais na Europa. Ela foi fundada por um cara chamado François Quesnay. E o David Ricardo. Esses são os pais do liberalismo econômico. Esses liberais, especificamente os fisiocratas, eles escreveram uma frase na época na França que se tornou a grande expressão do pensamento liberal, que diz: laissez-faire, laissez-faire, laissez-passer. Laissez-faire, laissez-passer, deixe fazer, deixe passar. Segundo eles, o mundo gira sozinho. Então tem muitas questões que vão trazer para vocês assim, ó. A partir do princípio do laissez-faire, que seria o princípio do laissez-faire, o princípio do deixe fazer, o princípio da não intervenção do Estado, a economia precisa caminhar sozinha. Entende? O Estado não pode intervir na economia. Porque, segundo os pensadores liberais, os liberais econômicos, cada indivíduo é responsável por sua riqueza. Entendeu? Então, segundo o liberalismo econômico, cada indivíduo é responsável pela sua riqueza. Por isso, o Estado não tem que intervir. Quanto menor for o Estado, mais o Estado vai se preocupar com a sua obrigação. Então, qual era a obrigação do Estado? Garantir os direitos naturais do homem, que são vida, propriedade e liberdade. Então, você entendeu a diferença entre liberalismo político e liberalismo econômico? Hã? Você entendeu? Se alguém não entendeu, fala agora. Daqui a 10 minutos aparece alguém no chat e fala assim: Marcelo, explica a diferença entre liberais. Aí eu vou falar pra você, cara, isso aí você tem que me fuder. Aí depois é o professor que não tem paciência. Entendeu? Então presta atenção: o liberalismo político é a crítica ao absolutismo. O liberalismo político é a crítica ao absolutismo. Certo? Ele critica o modelo de organização política, ele quer propor um governo diferente. O liberalismo econômico é uma crítica ao mercantilismo. Ele critica o modelo de organização da economia, as relações de mercado. Então os caras que vão criticar o governo são o Locke, o Montesquieu, o Voltaire e o Rousseau. Os caras que vão criticar a economia são o Adam Smith, os fisiocratas e o David Ricardo. Entenderam isso? Essa é a diferença básica. Isso é o básico, é o mínimo que você tem que saber para diferenciar liberalismo político e liberalismo econômico. Aí, se vocês assistissem a aula de filosofia, vocês teriam uma noção sobre o que cada um desses pensadores falou. Né? Vocês teriam uma noção sobre o que que o Locke propôs de pensamento político, o que que o Montesquieu propôs, o que que o Voltaire propôs, o que que o Rousseau propôs, o que que o Adam Smith escreveu da riqueza das nações, o que ele pensa sobre a economia, o que é a lei da oferta e da procura. Tá vendo aí, cuzão, fazendo falta pra você? Pois é. Ah, nossa, Marcelo, ó, quem vai fazer a União Evangélica? Quem de vocês vai fazer a União Evangélica? Alguém vai prestar a Unieva? Na prova da Unieva, quase sempre cai uma questão isolada sobre algum desses pensadores, tá? É quase que uma regra. E da Unieva é o seguinte: a prova da Unieva são 10 questões de história, é 7 e 8 de história geral e 2, 3 de Brasil. E quase sempre eles colocam uma questão de filosofia. Eles pegam um desses pensadores mais clássicos, ou os iluministas, ou os do antigo regime, ou os do século XIX, que é o Marx, o Engels. Eles fazem uma questão sobre ele. Então fique atento. Você que vai fazer a União Evangélica, você precisa disso. A galera da UNIRV nem tanto. Até que se a UNIRV fizer uma questão sobre esses caras, eles mesmos vão errar a própria questão e ela vai ser anulada depois. Certo? Então vamos lá. Liberalismo político, liberalismo econômico, entendeu? Compreendeu a diferença, né? Aí vem uma galera iluminista, que é a galera do racionalismo. Todos eles são racionalistas. Mas alguns deles não escreveram especificamente sobre uma crítica política ou econômica. Escreveram mais sobre as luzes, sobre os esclarecimentos, sobre o pensamento racional. São eles: o Denis Diderot e o Jean D'Alembert. Tá? Esses caras, eles são os famosos enciclopedistas. Tá? Eles são os enciclopedistas. Eles foram os organizadores da primeira enciclopédia. Tá? O que é uma enciclopédia, meninos? O que é uma enciclopédia, alguém sabe? É uma verdade, ô Marcelo, na maioria das vezes é um conjunto de livros, né? Não sei se eu falei pra você que esses caras foram os organizadores da enciclopédia, porque dificilmente alguém vai escrever uma enciclopédia. Né? Se pega vários conteúdos, vocês são a geração Google, né? Vocês são a geração Wikipédia. Então você quer pesquisar? Eu também, hoje em dia, eu não vou. Ah, porque eu nasci na época da Barça, eu só pesquiso na Barça, não sou otário. Eu pego meu celular e pesquiso, obviamente. Mas antigamente, quando a gente não tinha o Google, não tinha a internet, não tinha a Wikipédia, você ia na Barça, você ia nas enciclopédias, e lá você tinha uma reunião de todos os assuntos. Entendeu? É, você tá revelando sua idade, Marcelo, contando essas experiências aí. Se você falar mais, agora eu vou achar que você é mais velho que eu. Então, a enciclopédia ela é muito importante. Lembra que os iluministas falavam que o conhecimento conduz à felicidade? Então, para que eu possa ser feliz, cara, o conhecimento tem que ser acessível a mim. O conhecimento tem que estar ali, ó, próximo a mim o tempo todo, perto de mim. Entendeu? Então, a enciclopédia é a via que eles vão encontrar para poder aproximar o homem do conhecimento. E ela foi interessantíssima. E a Igreja Católica odiou essa ideia. Tanto é que o Diderot e o Alembert foram excomungados. E a enciclopédia iluminista foi anexada ao Index Proibitório. Quem lembra o que era o Index Proibitório? Hã? Aquela lista de livros proibidos pela Igreja, né, Paulo? Certo? Porque para a igreja, cara, não é interessante que as pessoas tenham muito conhecimento. Porque quanto mais conhecimento você passa a ter, mais questionador você se torna, né, cara? Isso, de certa forma, começa a fazer com que você se torne um pouco indesejado, né? Tipo, acho que eu comentei com vocês na aula de reforma protestante, né, cara? Eu sou filho de pastores, sou neto de pastores, sobrinho de pastores. Cheguei a fazer teologia, quase virei pastor quando eu era mais jovem. Mas quando eu fui para a universidade, quando eu fui fazer história, eu me formei em história e também fiz musicoterapia na UFG, sou bacharel em música, e sou formado em história.
E, de certa forma, começou a me trazer muitos questionamentos, começou a abrir demais a minha cabeça para questionar muita coisa. E isso automaticamente me distanciou da igreja, me distanciou daquele tipo de pensamento que muitas vezes não tem justificativa, não tem explicação. Não tô falando para você que isso é o correto, tô falando que isso acontece. Então, assim, a igreja se preocupava com isso, até porque ela entendia que esse acesso ao conhecimento faria com que as pessoas se distanciassem da igreja. Então, conclui-se que, se você encontra uma afirmativa dizendo que a expansão do pensamento racionalista, a expansão do pensamento iluminista, enfraquecia o poder do clero, isso é verdadeiro ou falso? Hein? Fala comigo. Isso é verdadeiro. Isso é verdadeiro. Fechou? Vamos seguir. E o Kant? O Immanuel Kant, que é outro cara que o João, com certeza, ou trabalhou ou vai trabalhar. É um dos clássicos da filosofia moderna, a metafísica kantiana, todo o pensamento a respeito da questão do ensino, do pensamento filosófico do Kant. É, o Kant é um dos caras mais fodas que a filosofia moderna trouxe, com certeza. Certo? Aí depois, a gente vai para um princípio aqui, para acabar a parte do iluminismo, chamado de o despotismo esclarecido. Tá? Presta muita atenção nisso, presta atenção. Você fica aí voando. Se a internet tá ruim, faz uma oração pra ela não cair. Agora você entender isso. Porque isso aqui gera um certo choque na cabeça da galera. O que é um déspota? Alguém sabe? O que é um déspota? É todo e qualquer governo? Absoluto. Autoritário. Centralizador. E coisas do tipo. Tirano. Entendeu? Então todo governo centralizador, autoritário, absolutista, tirano, é um governo despótico. Certo? Despótico. Agora, o que significa esse esclarecido aqui? Influências iluministas. Influências iluministas. Por que eu falei que é importante o moleque prestar atenção nisso aqui? Para a cabeça dele não travar. Porque vamos lá. Qual foi uma das primeiras coisas que eu falei a respeito do iluminismo? Que o iluminismo é uma corrente de pensamento que vai se opor ao antigo regime. Qual que é a base política do antigo regime? O absolutismo. Então vamos lá. O iluminismo, ele se opõe ao absolutismo. Só que agora você está tendo um absolutista iluminista. Não é? Hã? Não fica estranho? Peraí, o iluminismo criticou o antigo regime. E agora eu tenho um absolutista que também é iluminista. É. Porque entenda, o iluminismo, ele acabou inspirando as revoluções liberais. O iluminismo inspirou a independência dos Estados Unidos, que é a Revolução Americana. O iluminismo inspirou a Revolução Gloriosa, as ideias do Locke. Foram muito inspiradoras. O iluminismo influenciou a Revolução Francesa, a Primavera dos Povos. Então, o iluminismo influenciou essas revoluções liberais. Tem que muitos reis, ministros, governantes europeus entenderam que se eles começassem a utilizar de algumas ideias iluministas em seus governos, eles conseguiriam, de certa forma, também, Maria Cláudia, eles conseguiriam, de certa forma, enfraquecer essas insatisfações. Entendeu? Eles conseguiriam, de certa forma, enfraquecer esses movimentos contrários ao seu governo. Entendeu? Tanto é que alguns governantes da Áustria, da Prússia, de Portugal, adotaram esse movimento, o Marquês de Pombal, né, o Sebastião José de Carvalho Melo, o José I de Portugal, a Catarina I, o Frederico II. Esses monarcas foram déspotas esclarecidos. Agora, então, você tem alguns governantes, porque aqueles governantes que negaram de vez, aqueles déspotas, que negaram de fato o absolutismo e insistiram nele, terminaram provavelmente decapitados ou guilhotinados pelas revoluções. Entendeu? Porque as revoluções liberais, elas vão vir para poder enfraquecer esse processo. Tá? Se alguém tiver afim, não copiou tudo, às vezes, ó. Essa aqui foi a nossa primeira página de hoje. Esse aqui é o meu resuminho de iluminismo. Tá? Então, você tem aí o século, conceitos, valores. Quando ele se opõe ao absolutismo, ao liberalismo político, quais são os liberais políticos? Locke, Montesquieu, Voltaire e Rousseau. Aí você tem a oposição à economia, ao mercantilismo. Quais são os liberais econômicos? Adam Smith, Quesnay e David Ricardo. Os racionalistas do Diderot e D'Alembert, que organizaram a primeira enciclopédia, e o Kant. E aí vem a questão do despotismo esclarecido. Qual é a grande sequência da nossa matéria? A gente entra agora na principal revolução iluminista. A Revolução Francesa. A Revolução Francesa, sem dúvida nenhuma, é a principal revolução do pensamento iluminista. Até por isso, essa revolução, ela marca, né, gente, a passagem do mundo moderno para o mundo contemporâneo. Então foi a partir da Revolução Francesa que a modernidade vai chegar ao fim. E com o fim da modernidade, nós vamos ter a contemporaneidade. Aí muitas vezes o aluno não lembra disso. Ah, pô, Marcelo, mas por quê? Porque a partir da Revolução Francesa, a maioria dessas ideias, desses princípios iluministas, eles vão começar a se tornar reais. Entendeu? O iluminismo, ele é um movimento teórico-filosófico, como eu expliquei. E não era um movimento de ação, não era um movimento de militares, não era um movimento de imperadores, era um movimento de filósofos. Então alguém vai ter que ler esses livros, pegar essas ideias e colocar elas em prática. Entendeu? E a revolução que mais conseguiu consolidar o pensamento iluminista foi a Revolução Francesa. A Revolução Francesa marca a passagem da modernidade para o mundo contemporâneo. Lembra que a história, ela se divide em quatro idades, não é? Idade antiga, idade média, idade moderna e idade contemporânea. Não é isso? Não é assim que a história se divide? Idade antiga, idade média, idade moderna e idade contemporânea. Cada uma dessas idades, entendeu? Cada uma dessas idades, ela estabelece especificamente
Uma cultura. Você tem lá a Idade Antiga, termina com a queda do Império Romano do Ocidente. A Idade Média, termina com a queda de Constantinopla. A Idade Moderna, ela termina com a Revolução Francesa. A Idade Contemporânea, nós estamos nela. Ela ainda não acabou. Pode ser que aconteça uma coisa muito louca e ela acabe posteriormente. Comece uma outra idade. Como ela vai chamar, eu não sei. É, a história é o estudo do passado, né, filho? Eu sei o que aconteceu, o que vai falar pela frente. Eu não vou conseguir te falar ainda, tá? Então vamos lá. O que eu disse que você entenda? A Revolução Francesa aconteceu com 10 anos, de 1789 até 1799. Sempre que você for estudar uma revolução de países, né? Então isso não serve para a Revolução Industrial, Revolução Verde, Revolução Tecnicista, Revolução de países, Revolução Francesa, Revolução Inglesa, Revolução Cubana, Revolução Chinesa. Você tem que entender duas regras. Duas regras de toda e qualquer revolução. Primeira regra: minorias não fazem revolução. Quando eu falo minorias, eu não estou falando no sentido social da palavra. Eu estou falando no sentido quantitativo. Entendeu? Eu estou falando no sentido quantitativo. E a segunda coisa: toda revolução nasce de grandes insatisfações. Toda revolução nasce de grandes insatisfações. A população satisfeita também não faz revolução. Você já estudou em algum momento da história da sua vida escolar a Revolução Suíça? Revolução Dinamarquesa? Não, né? Por que será que não tem Revolução Suíça? Não é, não, Marcelo? Um dia eu vi um cara, esses caras que fazem stand-up, e ele fala uma coisa que eu nunca tinha parado pra pensar. Ele falou assim: gente, vocês já repararam que não tem cantor de rap na Suíça? Aí eu falei: porra, nunca tinha pensado nisso. O que isso tem a ver com a revolução? Tudo. Porque normalmente o cara que ele faz rap, que ele canta rap, ele se alimenta do quê pra escrever as letras dele? De problemas sociais, de desigualdade, de violência. Não é isso. Ele vai falar sobre esse retrato, questões raciais. Então, quando você tem uma sociedade com grandes problemas, você automaticamente identifica esses problemas para identificar uma cor das revoluções. Ou seja, filho, para ter revolução ou para escrever rap, você tem que ter uma galera satisfeita. Entendeu a ideia mesmo? Então, vamos entender quais eram as insatisfações dos franceses. Primeiro antecedente da Revolução Francesa, o Antigo Egito. A França era um país absolutista, de economia mercantil, de sociedade estamental. Segundo antecedente, a manutenção. Dos privilégios feudais. A manutenção dos privilégios. Nós tivemos aula de feudalismo mais ou menos um mês atrás. Estão lembrados? Nós tivemos aula de feudalismo mais ou menos um mês atrás. Aí lembra que eu te explicar lá no feudalismo que a ideia do feudalismo mantinha para os servos a obrigação de trabalhar e pagar impostos. E que o clero e os nobres não precisavam trabalhar e não precisavam pagar impostos. Tanto é que só os servos tinham que fazer a corveia, a palha, a banalidade, a mão morta. Lembra disso? Hã? Bora, fala comigo. Lembra? Então. É justamente isso que eu estou falando. O que são privilégios feudais? O feudalismo já tinha acabado, certo? E na França, quem era do clero e quem era da nobreza ainda não pagava impostos, certo? E é justamente isso que vai gerar uma outra insatisfação, a da sociedade estamental. O que é uma sociedade estamental? Rígida, sem muita mobilidade, né? Sem muita chance de ascensão. Gente, o capitalismo, ele pode ser um sistema extremamente criticado. E é, eu como professor de história, então, consigo estabelecer grandes críticas ao mundo capitalista. Mas, ao mesmo tempo, o capitalismo é um sistema único num sentido. Ele proporciona mobilidade. Entendeu? A maioria de vocês está aqui nesse momento, 7 horas da noite, escutando a aula de história de um trem que você possivelmente nunca mais vai usar na sua vida, que você nem gosta dessa porra, acreditando que o capitalismo pode mudar você de classe social. Não é? Você está nesse momento aqui acreditando nisso, que o capitalismo pode mudar você de classe social. Entendeu? Só por isso, é o único motivo. Eu estou também aqui por esse motivo também. Eu não estou aqui porque eu nasci para educar os jovens, porque eu creio no conhecimento, porque a educação é transformadora. Eu estou aqui exclusivamente pela grana, que é muito satisfatória. Entendeu? Nós vivemos uma relação capitalista. Pronto, tá bom. Isso é muito, não tem nada a ver com isso. Agora esse cara fala assim: ah, os caras só fazem medicina porque dá dinheiro. Esse cara é genial. Parabéns, você escolheu a motivação certa. Entendeu? É isso, você está correto. Faça o que dá dinheiro, filho. Porque você vai conseguir muita coisa legal na sua vida. Entendeu? Não existe problema nenhum nisso, Daniel, não. Nenhum nisso, cara. Então, o sistema mercantilista, ele não propunha isso. Viver numa sociedade onde você não tem nenhuma crença, porque, olha, você pensa, cara, eu posso estudar e virar médico, eu posso arriscar na loteria, eu posso virar TikToker, eu posso vender drogas. Quantas possibilidades você pensa para poder mudar de classe social? Várias. Então você vai se analisando, você vai tentando, você dá aula de história, você grava clipe sertanejo, você faz o caralho, você tenta fazer alguma coisa. Entende? Na sociedade francesa não tinha isso, Bruno. Nasceu pobre, morre pobre. Já pensou isso? Além de nascer pobre, você tem a certeza que você vai morrer pobre. Não é muito frustrante? Hã? Você não ia querer fazer uma revolução? Eu tenho certeza que ia. E ainda casa com pobre? É de fuder. Tá? Então vamos entender isso aqui, ó. No topo da pirâmide estavam o que eles chamavam de primeiro estado. Tá? Quem era o primeiro estado? Era o clero. Que era dividido. O que você quer fazer agora, Marcelo? Que era dividido em alto clero e baixo clero, até hoje, né? Alto clero e baixo clero. Ao final dessa aula, vamos ver se você está disposto a fazer o que eles fizeram. Tá? Só está começando. Você vai ter que ser um pouco mais corajoso. Espere. Não é só querer, não. Tá bom? Então, o alto clero é quem? O Papa, os bispos, os cardeais. O baixo clero é padre, freira, essas coisas todas. Tá? Aí embaixo, nós vamos ter o segundo estado. 2% da população. Que eram os nobres. Que era dividido em nobreza cortesã. Nobreza cortesã é a nobreza ligada à corte, gente. Tá? É o rei, a rainha, a família dele, é os nobres da corte. Nobreza provincial,
São aqueles que nasceram nobres. Os antigos senhores feudais, donos de terra, as famílias tradicionais. E a nobreza togada. O que seria um nobre de toga? Hã? O que é um nobre de toga? Aquele que não nasceu nobre, mas recebe ou comprou um título de nobreza. Ok? Então, nobreza cortesã, nobreza provincial e nobreza togada. E aqui, nós temos o terceiro estado. Que é quem? É o povo. Professor, mas todo mundo não é povo? Nunca foi. Você já reparou que tudo que o governo cria para o povo ou para o cidadão é para a gente mais pobre? Clube do povo, farmácia do povo, restaurante popular, maternidade, nascer cidadão. Quando você vai em um lugar que você acha um nível meio baixo, você acha que tem muita gente pobre, você fala assim, nossa, mas estava um povão lá, que Deus me livre, já viu isso? Aí quando você vai num lugar mais bem frequentado, você vira e fala assim, tinha tanta gente lá. Você cria um conceito, você separa a ideia de povo e gente, maluco. Você não repara nisso? Não, você fala isso. Você fala isso, eu falo isso. Né? Então o povo é a massa, brother. Povão, entende? O povo não é a elite. O povo é a massa. O povo é quem não tá no topo da pirâmide. Sempre foi assim. A gente às vezes não percebe, mas a herança disso está em nós. Então o terceiro estado é o povo. Quem é esse povo? Aqui é a burguesia. Mas Marcelo, mas o burguês não é rico? O grande burguês sim. Mas nesse momento ele tá aqui por quê? Porque ele não é nem o clero nem nobre. Ele não tem privilégios. Ele tem dinheiro, mas não tem nome bonito e nem privilégios. Ele não chama não sei o quê de Castelo Branco. Entendeu? Ele não tem um nome chique para falar, eu sou nobre, vocês são pobres. Tá? A burguesia está aqui, mesmo sendo economicamente rica, ela está sem privilégios. Os camponeses, os artesãos e os sans-culottes. Certo? Os sans-culottes. O que é isso, Marcelo? Deixa eu achar aqui para te mostrar. Sans-culottes era o nome dado, se designava, às camadas mais pobres na França. Que usavam normalmente roupas, calças assim, ó. Calças velhas, rasgadas, calças retas, apertadas e curtas. Então, os trabalhadores franceses usavam essas roupas, sans-culottes. Deixa eu ver se eu acho. Tem uma foto do Luiz XVI, deixa eu ver se eu acho aqui. Não sei se é o Luiz XVI, se é o Napoleão, que tá usando a calça. Aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui. Tá vendo essa calça do Napoleão? Hã? Tá vendo aí a barriguinha dele? Essas calças, elas tinham um enchimento na região da cintura. Sabe? Aqui, ó. Bem no rumo da barriga ali, ó. A calça, ela já vinha com culote. As pessoas mais ricas na França, elas usavam essas calças que tinham na região da barriga, da cintura, tipo umas almofadas. Então, os ricos eram com culotes. Os pobres eram sem culotes. Entendeu? Você quer a roupa de rico. Eu prefiro a de pobre. Né? Imagina que coisa horrorosa. Imagina, Maria, eu com as pernas finas igual as minhas, dando aula com as calças dessas. Deus é mais. Que coisa horrorosa. Credo. Tá? Não, e a calça ia até lá pra cima do umbigo, né, bicho? Olha aí. Até marcou o bilauzinho do Napoleão. Olha lá que coisa feia. Deus é mais. Sabe que quando Napoleão morreu, eles cortaram o bilau dele e leiloaram? Você sabia disso? Fizeram um leilão do bilau do Napoleão. E alguém comprou. Sério, não. Depois pesquisa aí pra você ver. Napoleão morreu, cortaram o pinto dele e leiloaram o pinto do Napoleão. Tem alguém que tem o pinto do Napoleão guardado. Dizem que é um instrumento valiosíssimo que mede 6 centímetros. Depois de morto, a galera ainda descobre que ele tem um bilauzinho que era cientista. Puta que pariu. É foda, né, cara? Os caras não respeitou o cara nem depois de morto. Ah, me credo. Cara, cortaram o pinto e leiloaram, cara. Puta merda. Vamos lá. Isso é só uma curiosidade, tá? Eu preciso saber disso, professor. Tá no meu vestibular? Não. Não vai cair nenhuma questão sobre as partes íntimas de Napoleão. Então, vamos lá. Qual foi a primeira colocação que eu te fiz na aula? Revoluções nascem de grandes insatisfações. Então, quais são as grandes insatisfações? Os privilégios feudais, o antigo regime, a sociedade estamental, a falta de mobilidade, a crise, os impostos caros. Você era mais pobre? Você ainda tinha que pagar imposto mais caro para sustentar os mais ricos, certo? E qual foi a outra regra que eu te falei? Que revoluções são feitas pelas maiorias. Minorias não fazem revolução. Então, por isso essa pirâmide é muito importante. Entendeu? Por isso essa pirâmide é muito importante. Para que você entenda isso. Então, se as maiorias fazem revolução, quem fez a Revolução Francesa, gente? Qual classe foi o motor da Revolução Francesa? Hã? O Terceiro Estado. A Revolução Francesa, ela foi feita, ela foi promovida pelo Terceiro Estado. Então, vamos lá. Em 1789, Luís XVI, que era o rei. Muito cuidado com uma coisa. Muitos de vocês nas provas confundem Luís XIV com Luís XVI. Tá? Luís XIV é o rei solo. Foi o símbolo do absolutismo na França. Foi quem disse o Estado sou eu. Luís XIV foi o rei que mais governou o país na história. Foram 72 anos no trono. Isso é o Luís XIV. O Luís XVI foi o rei da França que participou e foi guilhotinado na Revolução Francesa. Tá? E alguns de vocês, vou falar bem baixinho para não te humilhar, até hoje, tem dificuldade em algarismo romano. Você vai ler um texto, aí chega lá no algarismo romano, você fala rei Luís X, V, pauzinho. Deixa eu falar uma coisa. Você está querendo passar num vestibular para medicina sem saber ler algarismo romano? É isso mesmo que eu tô, que você está me ouvindo? É uma coisa que ensinaram na terceira série do fundamental. Assim, só para eu ver se isso é verdade. Porque se for, você cria vergonha na sua cara.
e vai estudar essa porra. Ah, mas isso não tem no livro. Você tá assistindo aula online. Digita lá no Google, assim, ó, algarismos romanos, de 1 a 21. E decora essa merda, filho. Você só precisa aprender do 1 até o 21, você não vai chegar no 22. Nem eu, ninguém de nós vamos chegar, não. Vai morrer, 22. O século 22 vai começar daqui 78 anos, vai ser tonto. É só do 1 ao 21. Tá? Então você vai estudar isso. Porque você vai errar umas questões bobas, porque você não sabe. E a única matéria que eu já vi utilizando algarismos romanos é a história, né? Que é da mostra. Você não pode confundir um rei e trocar um século. Você troca o século 19 pelo 21, você mudou a história 200 anos, cara. Aí você pensa, ah, eu inverti o pauzinho. O pauzinho é 100 anos de história, filha da puta. Você não pode inverter. Não pode achar que o século é um pauzinho, não. Ah, então cuidado. Isso muda completamente a história da humanidade, velho. Cuidado com isso. Tô te alertando, tô te dando um conselho. Não sabe? Tem dificuldade? Confunde? Vai estudar. Vai estudar. Um menino no Instagram mandou pra mim lá assim, ah, me ajuda a resumir a história do Tocantins. Falei, meu filho, é a história estadual mais curta do Brasil. Tem 30 anos de história. Para que resumir? Tá, toma no seu cu. Estuda o trem, aí. Entendeu? Então tem coisa que você tem que focar e lá estudar. Então, se fosse uma dificuldade, não força. Toma. O Luís XVI, que era o rei da França, começou a ser pressionado. E aí, o que, que o rei fez em 1789? Presta atenção nisso. Vocês estão escrevendo? Vocês estão copiando a matéria? Sim. Então, presta atenção aqui, ó. Você vai pôr num cantinho do caderno, pega aquele papelzinho coloridinho seu. Agora eu vou voltar aqui. Põe num ladinho assim, ó. Ó. Roteiro. Revolução. Francesa. Pra você falar assim, Marcelo, pra eu falar que eu sei Revolução Francesa. É tipo, vamos fazer um quadrinho assim, um trenzinho. Não é a sequência da matéria. Porque a Revolução Francesa, ela foi pautada em momentos diferentes. Primeiro momento da Revolução Francesa. Assembleia dos Estados Gerais. Segundo momento da Revolução Francesa. Queda da Bastilha. Terceiro momento da Revolução Francesa. Declaração. Quarto. Convenção Nacional. Cinco. Seis. Fase do terror. Eu já vou te explicar o que eu tô fazendo com você. Sete. Reação termidoriana. Esse que é o nome. Que nomezinho exótico. Oito. Diretório. 9. E 10. Golpe. Aqui, filho. Isso aqui salva vidas. Eu vi com a galera, né? Começou lá em quando? Já assisti a Revolução Francesa, já sei essa matéria. Você virar pra alguém, falar pra essa pessoa, você sabe a Revolução Francesa? Você tem que saber explicar pra essa pessoa o que foram esses 10 episódios. O que foi a Assembleia dos Estados Gerais? O que foi a Queda da Bastilha? O que foi a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão? O que foi a Convenção Nacional? Qual a diferença entre Jacobinos e Girondinos? O que foi a Fase do Terror? O que foi a Reação Termidoriana? Que foi o Diretório? O que foi a Conspiração dos Iguais? O que foi o Golpe do 18 do Mar? Se você não soubesse esses 10 princípios, você não sabia a Revolução Francesa. Entendeu? Se você souber alguns, tá legal. Se você souber nenhum, você precisa muito dessa aula. Até porque a Revolução Francesa é um clássico. Tá? Entre os assuntos mais recorrentes na UNIRV estão as Revoluções Burguesas. Que são a Revolução Industrial, a Revolução Inglesa, a Revolução Francesa, a Revoluções Liberais. Cai muito. Você tem que saber a Revolução Francesa. Entendeu? E pra você falar, eu sei a Revolução Francesa, você tem que saber isso aqui. Quando eu dou essa matéria para ensino médico, mais tempo, ao final de Revolução Francesa, eu passo esse roteiro, depois eu peço pros meninos, com a tarefa, eles odeiam isso, eu adoro que eles odeiam isso. Eu peço para ele escrever um texto para mim, sobre Revolução Francesa. E nesse texto, ele tem que falar sobre esses 10 pontos. Dá quase 2 páginas, tem. Mas olha que o moleque termina e fala, porra, eu sei a Revolução Francesa. Entendeu? Então, se você tá estudando, você tá se dedicando, quando terminar a nossa aula de Revolução Francesa, você vai voltar nesse roteiro aí, ó. Faz no código. Vocês vão ver que vão ajudar, faz. E aí, no seu texto, você vai fazendo um texto só contando a Revolução Francesa e passando por cada um desses momentos. Você vai ver que, afinal, você tem ali toda uma narrativa da Revolução Francesa. Anota isso aí, assim, anotado? Deixa num cantinho. Porque de agora em diante a gente vai trabalhando ponto por ponto. Vou falar sobre esses 10 episódios. Logicamente não hoje, a gente vai só começar, a nossa aula só tem mais 10 minutos. E aí, na semana que vem a gente vai terminar isso aqui. Ok? Certo? Posso voltar lá pra minha página? Pode. Sim. Então é nóis. Vamos lá, gente. Qual que é o primeiro episódio da Revolução Francesa? Convocação da Assembleia dos Estados Gerais. O que era a Assembleia dos Estados Gerais, cara? A convocação da Assembleia dos Estados Gerais foi um momento raro, raro, raro na história da França. Entendeu? E esse momento era raro por quê? Porque os reis franceses eram absolutistas. E esses reis, eles tinham apenas uma preocupação. Não sei se você lembra da teoria absolutista. O rei só deve satisfação de seus atos a Deus. Então, o rei não tem que dar satisfação dos atos para ninguém. Ah, eu não gosto do rei, foda-se. Não, porque qual que é a diferença entre o rei e o presidente? O rei não precisa do seu voto daqui a 4 anos. O rei não tem que conquistar seu voto. O rei não tem que fazer graça pro povo. Você amando ou odiando o rei, é o rei. Quando ele morrer, é o filho dele que assume. Você tá cagando pra sua opinião. Só que o Luís XVI, percebendo as insatisfações do terceiro estado, o rei Luís XVI, sabendo o que aconteceu na Inglaterra, porque lá na Inglaterra, o que fizeram com o rei Carlos I? Decapitaram ele. Então ele já sabia que alguns reis estavam perdendo a cabeça.
Literalmente, o que ele faz? Convoca uma assembleia dos Estados Gerais. Nessa assembleia, ele reuniu representantes dos três estados. Ele reuniu representantes dos três estados. Só que estado é esse? Primeiro estado, segundo estado, terceiro estado. Pelo amor de Deus. Clero, nobres do povo. Certo? Para que cada um desses grupos pudesse apresentar suas queixas na Assembleia dos Estados Gerais, ele apresentou um documento para ele chamado de Caderno de Queixas. E esse caderno, ele estava estabelecendo justamente ali para que cada estado pudesse fazer sua reclamação. O primeiro estado não tinha o que reclamar. Era o clero, tinha privilégios, não pagava impostos. O segundo estado também não. O único medo do clero e da nobreza era perder os privilégios deles. Quem é que tinha reclamação? Quem é que estava puto no terceiro estado? Aí o rei vai falar o seguinte: olha, eu só vou atender aos interesses do terceiro estado se todos os estados concordarem, ou a maioria concordar. E na Assembleia dos Estados Gerais, o voto foi censitário. Nesse caso, é um voto por estado. Então, cada estado representaria um voto. Então, o primeiro estado é um voto, o segundo estado é um voto, o terceiro estado é outro voto. O terceiro estado achou absurdo, porque eles representavam 97% da população e eles tinham o mesmo peso político do que 3%. E o terceiro estado queria o sufrágio universal. O que é sufrágio universal? Voto por cabeça. E revoltados com aquela situação, porque eles foram derrotados por 3% e não teriam suas reivindicações atendidas, eles fizeram uma revolta no Salão da Tela. Uma revolta no Salão da Tela. Essa assembleia, ela estava sendo realizada no Palácio de Versalhes. Entendeu? Estava lá na sala de reuniões do Palácio de Versalhes. Aí, o Salão da Tela é o salão de jogos do Palácio de Versalhes. Então, quando eles perderam, né, o terceiro estado perdeu, eles saíram do salão de reuniões e foram para o salão de jogos. Se trancaram lá e se revoltaram. E decidiram, então, comunicar ao rei que eles formariam uma Assembleia Constituinte. Para que serve uma Assembleia Constituinte? Para mudar a Constituição. De repente, o rei percebe que existe um grupo de burgueses e populares dentro do seu palácio querendo mudar as leis do seu próprio país. O rei pensava: mas agora o posto está querendo mijar um cachorro. Que porra é essa? E o terceiro estado acabou sendo expulsos do palácio. E eles começam a perceber que só existiria uma maneira dessa revolução acontecer. Porque na maioria das vezes, os líderes do terceiro estado, ao chamar as pessoas para fazer a revolução, eles se deparavam com a mesma resposta: nós temos medo do rei. Por que você tem medo do rei? Porque eu tenho medo de ir para a Bastilha. O que era a Bastilha? Bastilha era uma prisão que existia na França, que simbolizava o poder dos reis. Na Bastilha, os reis prendiam, torturavam, guilhotinavam seus inimigos. Então, enquanto a Bastilha existisse, as pessoas não teriam coragem de lutar. Só que no dia 14 de julho de 89, o terceiro estado tomou e derrubou a Bastilha. Derrubar a Bastilha foi derrubar o poder do rei. Derrubar a Bastilha foi derrubar o medo, foi derrubar a opressão. Derrubar a Bastilha marca o início da Revolução Francesa. A partir daqui, a Revolução começa de fato. A partir daqui, os franceses vão ter força para lutar contra o absolutismo e vão fazer todo o processo revolucionário. Entenderam até aqui? Até aqui tá de boa? Sim? Então é isso. Semana que vem a gente vai terminar a Revolução Francesa, terminar a parte da França, e aí a gente continua. Certo? É nóis, gente. Tchau pra vocês. Obrigado mais uma vez. Tamo junto. Qualquer coisa que você precisar, se vira. Não me enche o saco, não. É nóis.